Salve, rapaziada, sejam muito bem-vindos a mais um vídeo do canal Ciclo Histórico. Eu tô meio sem tempo para fazer os vídeos, mas até eu não ia gravar esse vídeo, mas eu só tô vindo aqui para dar um alô rapidinho e não deixar aí passar em branco esse acontecido. Pois bem, o fato, né, hoje é sobre a greve dos caminhoneiros. Não estou aqui para criticar, apoiar ou falar o que deve ser feito, etc. Ela está dando resultado, começou há muito pouco tempo e a gente sabe que se os caminhões parar, o Brasil para, o governo não tem escolha e espero que tenha êxito todo essa união que está acontecendo aí no momento, né? Só pena que tenha os retardados que sempre pedem intervenção militar, né? É a pena. Mas o que fez eu vir gravar esse vídeo se basicamente eu não vou falar sobre a greve em si dos caminhoneiros ou o que está acontecendo? Por que eu venho gravar esse vídeo então, se não é para dar uma opinião ou falar sobre o assunto? É porque no momento em que surgiu as greves e acaba acontecendo naturalmente, né? Que greve é coisa de vagabundo, aí muita gente diz, mas chegou a esse ponto que as pessoas não teve o que optar, né? Ou você fazia isso ou os caminhoneiros iam à falência e todas as fábricas aí iam cada vez mais a fundo. Por que que eu vim falar sobre isso? Porque uma coisa muito interessante a gente analisar aqui, que é a união da classe em um prol único definido. E é esse prol que eles querem e por isso eles vão ter êxito na questão aí grevista até o momento. Já teve uma queda considerável, mas lógico que eles não vão parar porque viram que agora está dando resultado. Vai continuar até entrar um acordo bom aí para os dois lados, porque por enquanto o acordo não é bom muito para o caminhoneiro em si, né? Principalmente as pequenas empreiteiras aí, as pequenas transportadoras e etc. Tá, mas pô, você não tá falando nada com nada, não vale a pena. Eu vim aqui só para falar desse livro aqui para vocês, que eu achei muito interessante vir e trazer para vocês conhecerem, tá? O livro é do Elias Canetti, tá? É Massa e Poder, o nome do livro. Um livro muito interessante sobre a questão da massa e o poder que ela tem e tudo que ela pode fazer num contexto geral. Um livro muito, muito bom, tá? Uma leitura talvez um tanto quanto entediante, mas muito proveitosa numa questão de conhecimento científico. Como que eu descobri esse livro? Na cagada, tá? Eu tava fuçando esses tempos atrás, faz anos já que eu comprei, na verdade, época que eu estava na faculdade, ainda acho que era 2013, 2014, e eu procurando um projeto para mestrado e estudando, e eu acabei achando esse livro. Ele é pouco valorizado cientificamente, porque o Elias Canetti, ele era, eu acho que é assim que se pronuncia o sobrenome, Canetti, né? Tá aqui, ó. Vai estar o contrário aí para vocês, na verdade, porque eu tô gravando com a câmera frontal, mas o Elias Canetti, ele é um escritor de literatura, tá? De contos e etc. Então, quando ele passa pela opressão lá na época no nazismo e tal, que foi uma coisa que ele vivenciou, e daí ele busca escrever as experiências, as situações que ele viveu, tentando fazer um livro mais de cunho científico, por isso eu acho que ele fica um pouco isolado nessa questão do estudo científico mesmo, por uma pauta de sociologia, história, etc. Mas é um livro muito bom e vale a pena você conferir, que se interessa pelo assunto aí de humanas. Pois bem, nesse livro, todo desenrolar, que não venho falar ele aqui, porque se eu for falar dele, a gente vai trabalhar mais de 60 minutos aqui. Mas, em um contexto geral, o interessante é que através das suas análises, das suas pesquisas e etc., Elias Canetti, no livro Massa e Poder, ele vai demonstrar que para uma manifestação, para um grupo de indivíduos que estão lutando em prol de alguma coisa terem êxito, é necessário que a cabeça, a pessoa que está organizando ou o grupo em um todo faça
toda a massa lutar em prol de algo comum. Sim, os caminhoneiros estão agora lutando pelo preço do combustível, em geral, né? Não é somente o diesel, principalmente gasolina e diesel. O álcool vem em terceiro ponto aí. Mas eles têm um prol em comum, único e claro: o valor do combustível. Ponto. E é por isso que isso vai ter êxito. Ah, mas não é bem assim? Então vamos pegar. Lembra aí na época da Lava Jato? Manifestação, acho que era 2014, 2013, eu não lembro. Eu fui de uma das pessoas que fui às ruas, fui nas manifestações, levei cartaz, pintei a cara. E tem até um vídeo no meu canal, um dos primeiros vídeos aí, antes de ganhar esse público que eu tenho agora, que pouquíssima gente assistiu, que foi um vídeo aí que eu fiz do Vem Pra Rua na época, né? Porque tava acabando de descobrir todas as coisas e não se tinha ainda, né, conhecimento de toda essa roubalheira, toda essa servengonhice, né? E nós realmente, naquele período, na minha cabeça, eu achei que aquilo era relevante, que as manifestações iam dar resultado. Depois eu vi que, na verdade, foi mais quase que os famosos marionetes, né? Mas naquele tempo a gente não chegou a ajudar no golpe aí que aconteceu posteriormente. Enfim, nessas manifestações nós vimos claramente pessoas pedindo por saúde, pessoas pedindo por educação, pessoas pedindo por segurança e etc. As causas e as pautas nessas manifestações eram variadas, desde liberação da maconha ao casamento de pessoas homossexuais. E tinham menos sugestões dentro desse movimento. Então, por mais que nós mobilizamos ali milhares de pessoas na rua, que aqui no interior do Paraná, em Cascavel, teve muita, muita gente mesmo, lotou a Avenida Brasil, foi um negócio muito bonito na mobilização, dava para notar claramente que, de fato, não ia resultar em nada além do possível diminuição ali da passagem do ônibus na época, né? Lógico que tem também um livro que eu tenho aqui, cara, que eu também aconselho vocês a ler, Cidades Rebeldes, tá? Das manifestações aí que tomaram o Brasil. Foi nesse período, que não, de junho, eu não lembro o ano, cara, se foi 2014, 2013, mas enfim, é um livro muito legal, cara, que vai falar sobre essas manifestações a respeito da época que teve o aumento dos ônibus, lembra? Que deu o maior bafafá junto com a maior roubalheira lá, e nossa, foi muito legal, primeira movimentação de massa que eu vi presente, e foi muito bom, um livro muito bom para se analisar aquilo. Mas assim, a grosso modo, o que, que eu quis vir falar aqui? Que o povo é como um estouro da boiada no meio da massa, tá? E é muito complicado isso. É como um fogo na pradaria. Para quem não sabe o que é uma pradaria, é como se fosse uma soja, alguma coisa assim, um campo seco, bem seco, né? Já feito para pegar fogo, que qualquer fagulha ali vai fazer gerar um alvoroço. E é isso que acontece. Qualquer ocasião, uma pessoa apedrejando, por exemplo, no meio de uma manifestação sem organização, a pessoa que vai apedrejar algum lugar, a massa já vai em prol daquilo, apedrejar aquilo e acabar de vez com aquilo, ou acabar com o vandalismo que estava acontecendo no momento. É algo bastante complexo. Mas o que deixa bem claro isso nesse livro, em que as manifestações e o poder que as manifestações têm a acontecer, que 99% de todas as manifestações, sejam políticas, ideológicas ou o que for, elas só vão ter êxito se a massa tiver o poder em um único objetivo central, tá? Se todas as pessoas pararem e se mobilizarem por um único objetivo. Nunca quando uma manifestação tiver várias pautas em conjunto, dificilmente ela vai ter algum êxito. Ele comenta também a respeito, nesse livro,
da questão de um cabeça, tá? Uma pessoa que vai guiar as manifestações, que é necessário ter uma pessoa liderando para organizar esses grupos, porque senão, infelizmente, vai acabar tendo esses grupinhos com ideais distintos. Mas as manifestações fizeram lembrar desse livro. E eu pensei, ah, vou fazer um vídeo rapidinho, falar sobre isso e passar o conhecimento sobre essas obras para as pessoas aí acompanharem. Então, pessoal, quem puder, compre esse livro. Ele é um pouco caro, porque ele é um livro grande aqui, como eu disse, de 480 páginas. Mas é um livro muito bom, do Elias Canetti, o nome Massa e Poder. Você, lendo o livro, vai conseguir entender como as massas se mobilizam e como o poder do povo surge ao redor dessas massas. Beleza? É um livro muito legal e eu espero que vocês façam bom proveito dessa leitura, porque vocês vão aprender muito sobre como os ideais em um manifesto ou numa massa de uma população tem que agir para ter os objetivos. Ah, ele tirou isso da sua própria cabeça? Não. Ele, na Alemanha nazista, se eu não me engano, que faz muito tempo que eu li esse livro, ele sofre a opressão, ele vê como os grupos desse radicalismo ganha poder e ganha espaço no cenário dentro da sociedade, e através desses grupos, dessas massas que vão oprimir outras pessoas e conquistar ao mesmo tempo alguns direitos ou sei lá, ideais perante o Estado, como isso acontece, por que isso acontece, o que esses grupos fizeram. E isso é muito legal. Eu vou dar uma lida aqui, basicamente, sobre o autor, para vocês que se interessarem, daí buscar a respeito. Massa e Poder, como talvez toda grande obra-prima, em que o fazer artístico literário articula-se de modo original à aventura do pensamento, nasceu de uma obsessão. Assustado e pesaroso, diante do espetáculo de adesões crescentes das massas populares em organizações nazistas na Alemanha e na Áustria do ano 1930, o então jovem escritor Elias Canetti passou as 3 décadas seguintes tentando decifrar os segredos profundos da humanidade em suas manifestações mais corriqueiras e terríveis. Mandar e obedecer, matar e sobreviver, medo e veracidade, paranoia e poder. Herdeiro da melhor tradição iluminista e escrito numa prosa em que a razão e a paixão se traduzem na mais bela literatura, não é possível classificar este livro monumental como um campo de conhecimento delimitado ou exclusivo. Ler estas páginas é refazer um pouco do caminho de um grande inteligente lutando bravamente e solidariedosamente contra a propagação contemporânea do mal na sua sociedade. Pessoal, é um livro muito bom, leiam. E como eu disse, vocês acabaram de ver, ele não é um livro de cunho científico, ele é um livro literário, só que basicamente com fundos científicos, porque ele viveu aquilo e observou, e é legal para você ver a visão dele. Lembrando que você sempre deve ter o olhar crítico sobre qualquer obra que você lê, de qualquer autor, né? Então, tá aí, o recado tá dado. Sucesso em manifestações, ter um prol em união com todos. Por exemplo, agora vai ter êxito, como eu disse, é fato, é questão de tempo, pelo a luta em essência perante o combustível, né? O valor e etc. E não tem erro, é só continuar nesse caminho, que o sucesso é certo, né? Eles param um país, não tem como continuar as coisas assim. Então a solução é clara, né? Lembrando, se inscreve aí no canal, deixa o seu like, dá aquela ajuda, porque a gente precisa disso para continuar aí gerando vídeo para vocês, beleza? Um grande abraço, falou e tchau!